Ah, o que fez eu escolher é um clube que está sendo bem falado na Europa, um clube que está com um grande futuro para mim, o que o Paok me ofereceu. Então acho que vai ser bom para mim, bom para todos, e espero mostrar o que eles apostou em mim dentro de campo. Ah, eu espero me adaptar muito rápido, né? Vou ter a ajuda do Léo Jabá, os brasileiros do time. Então acho que é mais fácil o brasileiro chegar e ter esses companheiros ao lado. E espero conquistar todos os títulos com eles. A verdade, né? Sim, porque fica mais fácil pra gente, até pra eles mostrar os caminhos certos. E tem, pelo jeito que eu vi, tem vários portugueses. É como eu falei, eu vim aqui pra guerrear, mostrar meu futebol e conquistar tudo que tem pra conquistar esse ano com esse grupo. Ah, eu gosto do Paulinho, que era da seleção brasileira, que atuou no Corinthians, no Barcelona. Eu acho que meu estilo de jogo é parecido com o dele. Ah, sim, eu vejo a torcida aqui. É impressionante tanta mensagem que eu recebi. É, dá pra ver que é uma massa, né? Então eles podem ter certeza que raça, vontade, vai faltar dentro de campo para ajudar a equipe e as vitórias para eles. O meu grande objetivo é vim para ajudar o Paok, ser mais um guerreiro aí, conquistar título com esse clube que vem crescendo e que a gente consiga conquistar essa vaga na Champions.